dia, meu povo. Vem com nós, hein? Vem. Vamos começar assim. Bom dia, benção mamãe. Benção papai. Benção meu tio, benção minha tia. Bom dia pra minha esposa que tá aqui comigo aqui. Vamos que vamos, bora de bora, né, meu povo? Acelerar aqui pra terminar os 30 quilômetros. Chegar ali na fazenda do Cabra ali. Nós joga esse trem, né? Já tá aqui no chão caipira de novo aqui, ó. Falta mais 30 pra nós chegar ali no tal do Fazenda Chapadão. Foi dia, pô. Tivemos prejuizinho ontem aí, mas faz parte do processo do Parangolim. Agora a embreagem deu de ficar curta também. Eu não conheço muito bem o caminhão, andei pedindo as informações. Tem que dar uma olhada no nível do óleo pra ver se tá bom, né? Eu nem sei onde é, um colega meu que me explicou. É a primeira vez que eu trabalho nesse caminhão mesmo, meu povo. Mas é assim mesmo, vamos que vamos, bora de bora. Pra sair ali agora, tinha que engatar e dar partida e sair. Você tem uma noção. Não quer engatar, tá bem curtinha mesmo. Mas é isso aí, meu povo. Vem comigo, vem. É pra ser feliz. Olha aí, gente, a imensidão de eucalipto. Acho que o forte deles aqui nessas fazendas aqui que a gente entrou pra dentro aqui é tudo eucalipto. Um monte de eucalipto, um monte. Um monte. Graças a Deus a terra aqui tá boa. A gente encontrou algumas panelonas lá cheias d'água, mas a gente passou de boa. Estamos aqui na imensidão de eucalipto. Né, amor? Isso aí, meus queridos. Eucalipto é mata aqui. Olha aqui. E aqui já colheram, já cortou. Já tiraram também, né? É, a gente passou por um paredão enorme ali de. Agora vem um caminhão de frente. De cortar. Ixi, tem uma bacioninha. Tem água lá na frente. Mas vamos que vamos. Passar uma água aqui agora. Encher esse é maior que o outro. E pra ajudar tem duas seguidas. Fazer fazenda é isso. É buraco com água, é costelinha de vaca. E suja tudo o cargueiro. Ai, como eu sou. Olha, tava carniço o caminhão. Deu meu e. Mas vamos que vamos aqui. Só que tem um porém, é bem mais tranquilo na estrada, né? E, ó, só natureza. Respira bem, tudo. Mas fala que eu não gosto não. Pode fazer isso na caipira, não. Eu sou muito treinado nessa região, não. Já trabalhei umas duas vezes fazendo entrega em fazenda, mas não consegui me adaptar ainda. Mas vamos. Tem mais uma placa ali, ó. Vamos ver se é pra esquerda ou pra direita ali, achar. Que é a placa preta com as letras vermelhas que a gente tem que acompanhar. E agora? Pra cá, amor. Pra cá. As placas do povo é tudo maior zona, né, cara? Do cara ele coloca uma placa bem pequenininha, cara. Tem muita pouca informação. Muita. As placas demoram muito pra chegar, pra gente saber. Então alguém que entra aqui sem saber de nada, não conhece aqui, se lasca, porque não tem informação. E o pior é que fala assim, não, todo mundo conhece. A gente parou em três lugares, ninguém conhecia. Não ouviu falar. Aí chegando aqui, aí sim, é o povo conhece. É difícil, hein? Mas vamos que vamos. Olha os paredão aí, gente, dos eucaliptos. Tudo cortado, ó. É.
eucalipto. Que não tinha nenhuma subida, nenhuma curva, nem nada, era tudo reto. Reto toda a vida. Vai tá vendo. A gente só é subida, aí pode se preparar que é certo. Vai ser doido. Essa margem. Quem vem pra cá, ó, pra estrada do Sunil, já sabe o que, que vai pegar. Pois é, minha gente. Toda vez que eu viajo, dá um BOzinho. Atolamos. Atolamos. Mato de um lado. Eucalipto do outro. Mais eucalipto. Bichinhos devorando. E estamos aqui. Miquimba tá mexendo ali, porque pra ajudar também, o câmbio parou. Já tava já meio ruinzinho, mas agora parou de vez. E caçando um sinal. A boca não é boa não, viu? A boca não é boa não, pode ir pra trás. Viu? Boca não é boa, não sei onde é o fio de óleo estranho. Não tem placa, não tem nada, nada. Não sei se a gente entrou errado, mas a gente veio cair em alguma fazenda por aqui, mas a gente veio até aqui na frente, mas não tem ninguém. Ninguém, gente, ninguém. Toda vez que eu viajo com o Fernando, acontece isso. Ninguém, ninguém, ninguém. A última viagem que eu fiz com ele também atolamos. Corremos de cachorro, meti o pé dentro da lama, fez uma bagaceira. E agora dessa vez, de novo. Estamos aqui mais uma vez gravando e mostrando a saga da Cristal quando viaja com o marido. Atolamos. Eucalipto de um lado, mato do outro. Só mato, bicho comendo. E tamo... Deu uma rezinha aqui. Conseguimos dar uma rezinha nele, mas não deu não. Vamos, bichão.